the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. João Paulo Braga, proprietário da JP Eletro Magazine, está realizando o sorteio na tarde desta sexta-feira. São quantos prêmios, João Paulo? Está sendo sorteado 12 prêmios. Uhum. João Paulo, são clientes da loja que compraram aqui o ano inteiro e agora estão sendo felizardos, né? Com certeza. A gente fez essa promoção em comemoração aos 12 anos do JP Eletro Magazine, que antes era o JP Celular. E depois que a gente mudou para essa loja nova, esse novo espaço, a gente mudou o nome do JP Eletro Magazine. Uhum. O que representa hoje a JP Eletro Magazine, no que se refere os produtos, né, as variedades oferecidas para os clientes? Muito bem. A gente começou, como a gente falou, a loja JP Celular. Antes a gente trabalhava só com celulares. Né? Mas hoje, atualmente, a gente trabalha com uma grande variedade de produtos, né? toda linha de móveis, toda linha de eletrodomésticos. Continuamos com celulares, eletrônicos, informáticos. Enfim, a gente tem uma grande variedade de produtos. Clientela aprovou esse novo estilo do JP Celular, agora Eletro Magazine? Com certeza, a gente está tendo uma boa aceitação. Como você pode observar, o nosso sorteio, muitos cupons, acho que tem mais de 10 mil cupons aqui, acho que mais de 10 mil pessoas. Concorreram a esses prêmios, né? Então eu tenho muito que agradecer aos nossos clientes por estar comparecendo na nossa loja, confiando no nosso trabalho, né? Estamos aqui sempre para procurar fazer o melhor e atender da melhor maneira possível. Novidades para 2017? 2017 vem aí e com certeza vai vir muitas coisas boas, né? Próximo, vamos ter outro sorteio bem breve, que é no Dia das Mães. Vamos fazer mais um sorteio, vamos sortear outros prêmios, né? Então é isso, queria convidar quem não é cliente da JP Eletro Magazine para vir fazer uma visita e conhecer os nossos produtos. Uhum. E a sua mensagem para os seus clientes, seus amigos? Pois é, eu queria desejar um feliz ano novo, feliz ano 2017. Que venha com muita paz, com muita saúde, muitas realizações, muitas felicidades. We're up all night to get lucky.